Conseguiu? Como é que foi hoje? Consegui um monte. Opa, olha! Te impressionou? Tô impressionada. Olha aqui, quanto ainda tem. Tem mais? Um monte. Estela, você comprou essas revistas? Tudo doação. E ainda tem mais um monte aqui dentro. Da que ótimo. Tá pronto, você tá com fome? Tô morrendo de fome, vou no banheiro rapidinho. Tá. Senhoras e senhores, a grande catadora de revistas, um oferecimento. Tomates orgânicos Happy Greens. Dá um tchauzinho. Gente, que é o Emílio aqui. Olha lá como ela sorri de boca cheia. Que lindo. Eu odeio quando faz isso. Tão homem, tão bruto, tão Coca-Cola, nego. Tão rock and roll. Oi, querida, tudo bem? Amanhã eu estarei aqui a partir das 9. Você vem mesmo? O Emílio tá aqui. Tá com saudade de você. Tá? Beijão. Tá bom, Rê. Então, combinado. Amanhã de manhã eu tô aí. Tá? Beijo. As revistas estão todas no chão destruídas. Stephanie, na boa. Ele não sabe ler. Não, peraí, Steph. É cedão mesmo? É, super cedo. Eu tenho ainda, vem.
Oi. Tudo bem, Stephanie? Tudo bem, tudo e você? Bem. E o Emílio? O Emílio tá bem. Tá bem. Já tá interagindo mais a cada dia. Ai, que bom. Isso. Porque você sabe, né, que o dano psicológico é pior do que o físico. Então demora mais tempo. Mas ele já tá bem. Ai, fico feliz de saber. Bom. Opa! Trouxe tudo isso aqui. Obrigada, obrigada. Já leve isso aqui pra ele, porque ele tá ansioso. Deixa suas coisas aqui. Isso. Tá por ali, né? Isso. Sabe onde é, né? E aí, Emílio? Ó. Bye.